Fala aí, pessoal. Estamos hoje aqui na casa da tia Janaína. Pediu para nós quebrar aquele galho de árvore para lá, ó, que tá em cima da casa dela, né? Então, nós vai quebrar o galho para ela lá da árvore, né? E então veio o meu sogro, né, ajudar aqui também. E vamos lá fazer dessa força para ela, né? Tá uma tarde bem fria aqui, ó, cheio de neblina, né? Então, ela vai ver se não consegue quebrar o galho dela, né? Que não pode cortar a árvore, né? Mas o galho, né, vai tirar que tá em cima do telhado da casa dela aqui, né? Na beira da casa dela aqui, né? E da beira do fio também, né? De energia, né? Thank you.
Thank you.